empurrão, Henrique de novo, ó, pênalti aí, é aí pênalti, não é nem depois, não tem muito o que discutir, foi agarrado por ali o Henrique, hein, ô Formiga? Pra mim é pênalti, né? ele abre mão da disputa de bola e só puxa. Pra ampliar, vem na paradinha, vem na perna direita, Iago Maidana, autorizado, bateu, gol!